Pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Cida e suas banquinhas na varanda, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal, abrindo mais uma caixa. Pessoal, essa caixinha veio lá da amiga Luciana, que também tem canal no YouTube, também está participando dos nossos de Amizade 2. Se vocês gostarem das orquídeas, vou estar deixando o contato dela aí para vocês. Nossa, gente, essas orquídeas, gente, veio pela Jadlog. A Luciana mora em Rondônia e demorou muito, gente, para chegar. Acho que vai fazer até uns 12 dias, pessoal, que tá nos correios. Nos correios não, na Jadlog, né? Olha o carinho da Luciana. Os catacetos não tem problema de murcharem. Mas que dó, gente. Olha. Ah, Luciana. Obrigada, viu, minha amiga? Olha que coisa mais linda que ela me mandou, gente. Aqui, todo o meu carinho da Lu. Olha aí. Pessoal, a imagem não vai ficar muito boa. Olha, gente, que coisa mais linda são as máscaras que a Luciana faz, ó. É, a imagem não vai ficar muito boa, gente, que tem sol aqui. Eu tô embaixo do sombrite aqui no meu orquidário, mas tem sol. E eu não poderia deixar de ir na caixa agora, gente. Mas olha que coisa mais linda essa máscara, gente. Ela faz máscara também para vender, pessoal. É... Porque é Luciana, suas orquídeas e artesanato. É o nome do canal dela. Faça uma visita lá para ela. Mas vamos ver, né? O que, que veio aqui. É, eu vou dar um tempo para essas meninas lindas. E depois vou colocar elas para hidratar, gente. Tem muita coisa aqui dentro, mas tem muita coisa que parece que nem vou conseguir salvar. Olha aqui, ó. Um cataceto. Bem lindo. Fimbriato. Olha. Esse só amarelou um pouquinho a folha. Vou deixando aqui. É, vamos ver o que mais, né? Ela me vendeu esses catacetos, pessoal, bem baratinho. Isso aqui era broto novo. É, quase secou. Mas eu vou salvar. Vamos ver, né? Olha aqui que legal. A identificação dele, ó. Esse aqui é um cataceto muito lindo, pessoal. O nome tá meio complicado pra mim ler aqui pra vocês. Cataceto... Ah, eu não consigo falar esse nome, não. Olha, gente, aqui já até, ó... Já até secou. Mas aqui, ó... Por aqui... Eu consigo salvar. Olha aqui o que ela fez aqui. Tem um grampo, ó. Um grampo. No cataceto. Olha aqui, ó. Só aqui de aqui. Olha aqui. Eu acho que ainda consigo salvar. O brotinho secou. Que judiação, gente. Olha que dó. Ai, gente. Olha que triste. Ó, esse aqui é sertopódio. Ela mandou tudo identificado. Mas as folhas secaram, mas não tem problema, que vai brotar. Com o adubo orgânico MCL, eu vou conseguir recuperar todo mundo. Ai, mas eu vou contar pra vocês, hein? Dá uma tristeza de olhar uma caixa dessa. Nossa. Olha aí, os catacetos. Comprei bastante cataceto dela, pessoal. Que eu vou estar amarrando nas árvores. Olha, um bobinho, uma moitinha. Olha, cataceto. Bastante cataceto veio. Olha, olha, gente, que dó. Oh, meu Deus. Mas essa aqui eu consigo recuperar. Essa aqui é uma violácea, pessoal. Uma pulseira de violácea, ó. Olha, essa aqui, bem que a Luciana falou. Luciana, ó, dentro da caixa começou a soltar broto, ó. A caixa serviu de estufa pra ela. Brotinho novo saindo.
Nossa, gente, tô sentindo um cheiro tão bom aqui. Eu acho que é a minha brássia. Eu acho. Olha, touceira de violácea. Olha, gente, essa daqui, ó, cheia de cápsula. Que gracinha. Uma touceirinha também. Essa aqui é uma prostéquia vespa. Olha que lindo, ó, broto novo. Os catacetos, pessoal, sentiram mais do que as orquídeas normal. As orquídeas normal estão bonitas. Inclusive até saindo broto. Ô, gente, muita coisa aqui eu não comprei, viu? Ela mandou de brinde uma maxilária com maride. Olha, eu não tenho dessa maxilária. Olha que gracinha, gente. Isso aqui também não sentiu, ó. É incrível, né? Como algumas orquídeas sentem de ficar dentro de uma caixa e outras não sentem. Olha que linda. Só queimou aqui a folhinha, mas isso aí não é nada. Ó. Mais uma touceira de violácea. É violácea tipo. Essa daqui eu vou conseguir recuperar ela. Pode ter certeza disso, tenho certeza. Ó, adulta, que já floriu. Tem pouco tempo que floriu. É, deixa eu ver, tem mais catacetos. Os catacetos sentiram muito mais, gente. E não era para eles ter sentido, né? Olha, isso daqui eu vou conseguir recuperar com certeza. Olha, só os catacetos sentiram mais. Incrível. Olha aí. Catacetos. Olha o tamanho. O tamanho do cirtopode que ela pôs aqui pra mim. Gente, cirtopode amarelo, ela falou. Olha que lindo. Isso aqui eu vou replantar em um vaso. E ele vai logo, logo brotar. Ó, inclusive já tem até brotinho aqui, ó. Saindo. E aqui, pessoal, ó. Que eu também não tenho. É oncídio ceboleto, pessoal. Ó, broto novo. Oncídio ceboleto. Ó, tem brotinho novo saindo aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Ai, eu vou cuidar dessas meninas aqui, gente. Olha, duas touceiras de oncídio ceboleto. Lindas. Ó, mais catacetos. Olha aqui, ó. Catacetos. Mais catacetos. Gente, eu vou tentar recuperar, pessoal. Os bulbinhos estão durinhos. Eles podem brotar. Pessoal, então era isso que eu queria mostrar para vocês. No próximo vídeo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus. Até mais.